E tem 30 processos 48.500, 48.209, 2011-07. Pleito apresentado pelas Centrais Elétricas do Norte do Brasil SA, de prorrogação do prazo de 120 dias, concedido por meio do despacho 2.383 de 2012, para que a Ceron apresente termo de cessão do contrato de compra e energia, compra de energia elétrica proveniente da Termo Norte 2, podendo ser parcial para o período entre setembro de 2009 e dezembro de 2011, sob pena de manutenção das multas aplicadas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica por meio dos termos de notificação 483 de 2010 e 217 de 2011. Diretor relator, doutor Divaldo Santana. Esse aqui é um caso muito simples, não precisa leitura do nem relatório nem voto. A Eletronorte solicitou que a ANEEL concedesse mais 15 dias para que apresentasse aqui um termo de cessão, que é daquela transação bastante confusa entre a Eletronorte e Ceron. O pedido foi feito inicialmente ao doutor Julião, que é o relator do processo de termo de cessão, mas quem deu o prazo de que venceria, eu acho que vence hoje, foi em um processo que eu sou relator, por isso foi mandado para mim. No voto, eles pedem 15 dias. Eu entendi que 15 dias podem não ser suficiente, depois vem um novo pedido, aí por conta própria estendi isso para 30 dias. Acho que 30 dias seria suficiente, está no item 4 da minha fundamentação. Passo direto para o dispositivo, acho que não precisa a Procuradoria se manifestar, né? Do exposto do que consta do processo alistado, voto para prorrogar por mais 30 dias o prazo concedido por meio do despacho 2383, publicado em 8 de agosto de 2012, para que a Ceron presente termo de cessão do contrato de compra de energia proveniente da Termo Norte 2, podendo ser parcial para o período entre setembro de 2009 e dezembro de 2011, sob pena de manutenção das multas aplicadas pela CCE por meio dos termos de notificação 483 de 2010 e 217 de 2011. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Tu decidiu, então, prorrogar por mais 30 dias o prazo concedido por meio do despacho 2383 de agosto de 2012.